Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez nós vamos falar de Thierry, onde o motorista de seu ônibus fez algumas ultrapassagens super perigosas e o cantor se pronunciou sobre o assunto, vem entender o caso. Mas antes do assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho de notificações, porque assim você não vai perder nada que eu posto aqui no canal. Antes do meu dia notícia de Thierry, eu gostaria de mostrar aqui para vocês um vídeo que está circulando nas redes sociais, que é de João Gomes, onde uma fã leva um biscoito para ele no palco, velho. Eu achei esse vídeo muito interessante e resolvi compartilhar aqui com vocês. Veja. Gostaria de mostrar aqui para vocês o lançamento da minha amiga Lavínia Tavares. Ela lançou a música Lance Secreto. O áudio está disponível em todas as plataformas digitais e o videoclipe aqui no YouTube. Veja um trechinho. Eu sei que você tá com saudade e eu também não tô mais aguentando. Eu tô indo te ver pra gente se acertar. Pois é, rapaziada, eu vou deixar o link dessa música aqui na descrição para vocês ir lá e assistir o videoclipe, porque tá muito top e com certeza você vai gostar demais. E a notícia principal desse vídeo é que estava circulando um vídeo nas redes sociais do motorista do ônibus de Thierry, onde ele estava fazendo uma ultrapassagem bastante perigosa, velho. Eu vou mostrar esse vídeo aqui para vocês para posteriormente eu mostrar o pronunciamento do cantor. Oi, doido, oi, doido, oi, doido. Rapaz, moço, não tem como tu passar aí, não. Tu tá doido, filho de ra... Olha a merda, olha a merda. Olha a merda. O que que eu falei? Olha, olha. Olha o doido, olha o doido, olha o doido. Rapaz, moço, não tem como tu passar aí, não. Tu tá doido, filho de ra... Olha a merda, olha a merda. Olha a merda. O que que eu falei? Olha, olha. Pois é, rapaziada, foi esse vídeo aí que estava circulando nas redes sociais. Agora eu vou mostrar o que foi que Thierry falou sobre esse assunto, vejam. Gente, hoje eu passei a manhã inteira viajando, né? Amanhã é a tarde, né? Porque eu acabei de chegar aqui no Pará. E eu não tinha visto as marcações e o absurdo. Esse absurdo foi cometido pelo motorista da empresa, né? Que é terceirizada. Que transporta os nossos músicos, vidas, pais de família, né, filhos. Então é preciso ter uma responsabilidade muito grande, né? E eu, junto com a minha empresa, a Work, a Thierry Produções, a gente entrou com um pedido de desligamento do motorista, que teve essa atitude imprudente, inaceitável, se tratar de vidas. Né, e a gente não pode aceitar isso. Eu falei com o André aqui e a gente já tá tomando providências, tá? Pois é, rapaziada, vocês viram aí Thierry se pronunciando, muito complicado isso, velho. O cara colocar a vida de outras pessoas, a dele e a vida de outras pessoas em risco, porque assim, se tivesse algum músico ali dentro, que com certeza tinha mais pessoas dentro do ônibus, tinha pessoas, por exemplo, daquele caminhão que vinha ali do lado, pô, é muito complicado isso, velho, e eu acho que vai servir de lição aí o que Thierry falou pra vida dele, porque com certeza aí o cara já vai direto para o RH. Mas enfim, o que é que vocês acharam aí desse motorista de Thierry? Eu acho que era, né, gente, motorista de Thierry fazendo essas ultrapassagens aí super perigosas. Pois é, gente, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por vocês assistirem até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento.